Televidente Felice Noche, bom bedien naar de notitie. We hebben 17 juli. Amita Ivo Janes, junto con Jenny Ray Derrickson, onze klaar voor presentar Telenotizia. Bom fin de semana. Kom bij Jenny Ray. Boa noite, Ivo. Boa noite, Televidente. Laganos começar de biasen aqui com nos prome notícia. Se você tem um negócio ou serviço que tem cobrança e paga BBO e BASF, provavelmente você está calculando essa aqui robes. A quantidade de negócio na qual a UO está cobrando mais que 1,5% para BBO ou mais que 2% para BASF está crescendo e essa aqui não está contra a lei. A base de algum recibo que nos arranha, nos vai serviço de imposto, na onde nos arranha saco, o roupa comerciante está cobrando robes. Nosso dilante é um dia negócio não popular de nossa isla e nosso enfoque está em maneira contra cobra BBO e BASV. A lei diz que o BBO queda na 1,5% e o BASV aumenta na 2%, e tem um total de 3,5%. Mas a oficina que está regular assunto de imposto, serviço de imposto, diz que toda pessoa aqui, todo negócio aqui está cobrando com robes. O negócio que tem nos traz, nós temos recibo para mirar o budget, onde não está marca suma de maneira 1,55295, etc., of 2,07, não está assim um intento de recobrar o que não está querendo com o serviço de imposto que vai cobrar. Mas assim não está assim é breaking completamente robes. Pese ao serviço de imposto que recomenda. Tur comerciante, mi hobo pone un price rondó en vez de pone un price y ya calcula el BBO y BASV en la final. Pues a pesar que botas así asina, botas calculando robes, me habla Romano, te explica. Sí, va, esta asina, que porcentaje que está válido en el momento na aquí está 1,5% para BBO y 2% para BASV. El porciento na aquí está válido para el comerciante, no para el consumidor. Para que comida visa es ahí, para sobre el comerciante sabe que tiene que pagar 2% de la suma total que está recibida en su mano. Y la suma total que está recibida en su mano no necesariamente está el precio que el cliente va a entender. Por ejemplo, si algo te cuesta 50 florín y él pone acerca en la caja 3 florín y él cobra a su cliente 53 florín, el comerciante tiene que pagar el 2% arriba 53 florín y no arriba el 50 florín. Pero el consumidor, su cliente, está aquí de otra manera. Está aquí que tiene que pagar 2% arriba el 50 florín y eso no está correcto. E pensei também que tem comerciante que faz uma recalculação para motivo que não vai fazer perda tampouco. Se não vai coi 2% de 50 florim, não vai fazer perda. Para motivo que não tem que pagar no departamento de imposto 2% arriba 53 e não arriba 50. E não vai ter diferença de suma de belasting. E esse é um dos motivos também para Kiko nos aconselhar o comerciante para mais melhor fazer uma recalculação se você quer fazer então, pois o comerciante está livre para determinar seu preço e em que é gasto aqui, pois não está gasto em pé, tem o preço e sai para fora com um só preço e põe esse aí também está o preço também, ou seja, esse aí mostra o preço que o cliente está em sua tienda. E essa aí também é a suma que vai pagar na caixa, sim, tem mestre de pôr suma na extra, que vai ter consequência para o comerciante, mas tem consequência também para o consumidor. Se o comerciante sabe que o que põe extra, se ele põe 3,5% extra, ele põe 5% extra, ou ele põe 10% extra, Kiko que põe extra, nós não vamos evaluar esse aí, nós não vamos juzgar esse aí, nós vamos ver o que ele recebeu em sua caixa. E riba o total que ele recebeu em sua caixa, riba esse aí, nós vamos ver se ele declara esse aí como OMSET, e se ele paga 1,5% riba suma aí de BBO e BASF 2%. E pensei que por raia, riba um recibo, e o comerciante está fazendo uma recalculação, que é por chegar mais cerca possível da suma de belasting que tem que pagar, está fazendo uma recalculação e bota raia, verdade, que riba certo recibo, não, em vez de que aparecer 2%, está aparecer 2,8%. E esse é o motivo para que
crea una diferencia y el consumidor naturalmente usa el porcentaje de 2% y piensa que el comerciante también está cortando. Y ese es algo que el sistema está haciendo. El sistema nota un blasting al estilo americano, que puede coi un 2% arriba de sales, por sales en cupotín. Es un porcentaje que está target y omset. Y omset es suma que puede recibir de momento. Pues el consejo para tur comerciante arriba de nuestra isla está simple. Tin BBO, tin BAZV, en que, mes un costo que tiene cobranza de envoración, que no está arriba de recibo, en que den el precio. No pone arriba el recibo, pasó en no un tax, mañana tiene en Florida, mañana tiene en América, en no un tax, así no, pues tiene que en que den el precio, pone, dune consumidor un precio final, para ahora voy a declarar, voy entrada. Na servicio de impuesto, bueno, hay algo a trobe de una recalculación, de recalculación, que te va a donar un hobby de la cabeza, ahora tengo que declarar de verdad lo que va a cobrar el BBO y BAZV, que probablemente va a estar cobrando completamente robés y dentro de saque va a poner bo cliente rabia cubo para sobra y no te gusta lo que va a poner para BBO y BAZV. Pone de precio, calcule de una y consumidor el precio final para evitar disgusto na tour nivel. Qui macchina di Uri Feliciano, amico Ruben Trappenberg, per Telenotizia. Ruben, danke. Miles di famiglie a Rubiano a orta parte dono di un hotel. Assina Justice Martins di Aruba Growth Fund a declarare impiegato nang di Hilton Hotel. Awe non satende mas di nang strategia di sigue invertida in proprietà, pero tambe haciendo otro inversione. Tens of thousands of Rubens own a part of this hotel from now on. From today on. And in fact, the pension fund that represents the tourist industry, PFTSA, also owns part of this hotel. And that means that all of you own part of this hotel. And I think that's a very important step to take for Aruba and for the whole group that's here, because it creates a different relationship with the property and with the hotel, and we're very happy that we can play a part in that. Now, not only is our fund an Aruban fund, it's also a growth fund. And that means that we invest in companies with a strong drive to grow them in terms of business, in terms of profitability. And that means that we will, from now on, invest in the most important asset of the hotel, and that's the people. We will invest in the property. We will invest in the quality that is being provided, and we will invest in the marketing of the property. Comienzo di otro año lo elimina aceptación de visa de Colombia para Aruba. Está quitado según ministro Oduber, a base de decisión tomada internacionalmente, uno que diferente país ahora abre una puerta back para Colombia sin visa. Hopi aya Aruba y diferente otro país via un visa ta aceptar turista nan di Colombia pa drenta nan país. Y awor porto nan a comisa abri back sin visa di Colombia. Pak, motivo nan ku tati un visa pa Colombia, ta otro motivo nan ku mundo a usa tambe. Y nos naturalmente de meso lo sea aki, a visa ku cierto momento bo que proteja bo entrada pa un país ku ta otro den un decadencia hopi grande, de 5, 20, 25, 25 años, 20 años pasa, ora introducir e visa aki, e tempo ahí un criminalidad altísimo, awe, eta un de país nan más safe na mundo, no solamente Latinoamérica, pero de mundo de acaso aki, eta un de país nan con progresso más grande, un de país na, con cantidad de desempleo a disminuir enormemente, camina con entrada per capita de slango da viva habitar na, a aumentar, que men un país de un progresso hopi grande, e nota por nada que o mundo a começar a abrir porta back para Colômbia. Holanda, Kosovo, San Martín, Panamá, um cantidad grande de país que está abrindo porta, que não tem que exigir visa aqui mais. Según ministro de turismo, na Aruba lo no abre e porta na de viaja, ya que Aruba me certa bom preparar. Colombia es un mercado importante. Sin embargo, en Aruba,
non sa per cercania, in certo momento non sono stati un gran quantità di persone di Colombia che ubicano la Biba residenziale a Aruba, che viene impulso per Aruba, dove gli abitanti, i residenti, qui, porti un effetto più grande, sicuro, che sono in Holanda o in Mata, e per quale motivo non sappiamo, non sta un periodo un po' più largo, portato al cominciamento di anni, se nel momento è parte di Schengen, tambien vuole eliminare, con Aruba e ora tampoco, non lo tiene esigenza anche di visa más. Mita che arriva su mes. E sicuro fuori angolo di turismo, non sta chiedere di appoggiare l'intenzione qui, ha fatto un studio completo, un'analisi a livello mercato, con il potenziale di Aruba, del terreno, non si sono ancora massa a invertire in Colombia, che nel momento che può aprire e visa qui, non sta bene, sicuro un candidato grande di abitanti placa che può vivere in isla, però anche è stato con me un gran candidato di gente che ha portato in vista la famiglia, che ho piano, portato non ha l'opportunità di viaggiare bene, non sono una colonia grande di colombiani in Aruba, e mi si percorre ora con il manejo di admissione qui in Aruba, naturalmente è sufficientemente in place. ATA forma parte del processo per tomare la decisione di eliminare la visa, e per ATA è notata una decisione facile. Colombia tem seu motivo para que introduzir a visa, e mesmo tendo na conta a parte de segurança, e o motivo não aquele tempo, de tempo e hora que eliminei, tá para que fazia também. E o motivo não aquele fator não ainda me estou a avaliar, pero para a parte turística, tem hope possibilidades. O mercado de Colômbia é o único mercado na Latinoamérica que ainda está mostrando crescimento econômico. Não me se descartar que o mercado não é muito importante para nós, de maneira Brasil, Argentina, Chile. Seguro tem um reto econômico no momento aqui. Pois o único mercado, agora que nós pensamos em diversificação Latinoamérica, que por brinda nós é diversificação aqui da Colômbia, no momento aqui. ATA está preparando para a eliminação de visa e não espera que o turismo de parte da Colômbia redobla na Aruba. Considerando que agora que nós miramos a cifra e agora temos a projeção também, temos que ter em conta que é parcialmente turismo e é parcialmente turismo que está surgindo de esse lado que também visita a família. Pois, mesmo tendo isso em conta também, mas nós não queremos enfocar no mercado de saia, no mercado de perfil de estanco de entrada na mais alto, estanco de visita acaba, e isso aqui me quer seguro que uma notícia que aguarda bom recebido no mercado, pois com a intenção de eliminar. Aruba por spar 20 milhões de dólares, que atualmente está trabalhando para pagar tratamento médico, oncológico e cardíaco na Colômbia. Se nós buscamos o próprio aparato e traja com uma universidade especialista, esse é o plano do ministro Schwengel para melhorar o tratamento e, à vez, baixar o gasto. O povo está realizando com 20 milhões de dólares para a trabalhar em Colômbia na cuido. Então, nós não podemos aqui, nós estamos mandando a Colômbia. Una gran parte di questo consiste di problemi cardiovascolari e l'altra banda di oncologia. Parte di questo problema oncologico non si può trattare in Aruba mese. Varie operazioni sono così, chemoterapia, full sono così. Però la radioterapia, per esempio, non è così. E certe operazioni molto specifiche, non sono così, la maggioria è in Holanda. Però parte di radioterapia, una parte di Chiquito è in Corso, una gran parte è in Colombia. Que, by the way, não tem nada de queira, é um candidato bom, mas é com a sua placa. Então, o pensamento está que nós queremos interesse back país, certo, cuido para, um, a placa que é da Aruba mesmo, certo, um importante, eu vou divisa se não é do país, eu estou papiando de roupa e placa, e de dois, está a parte social que é importante, onde a família, o cliente, está aqui da Aruba, cerca de casa, cerca de família, e, à la vez, uma família ou um conhecente não de vai stop de traja para um of máximo para assim acompanhar um cliente. Então, você tem um benefício diferente, financeiro, mas também seguro social, para ter a necessidade de ter radioterapia Aruba, mas também a parte cardiovascular. Agora, o que nós estamos buscando é partner acadêmico. Então, nós estamos papiando no momento que, por exemplo, hospital grande de Amsterdam, mas normal, não é nada concreto ainda, não está papiando com o grupo de Amsterdam, para eu estou papiando de um hospital acadêmico, com um tórax centro, que não nos quer seguir. Então, não está com nos quer stopar o processo, mas nós não quer seguir assim mais com um stichting, algo que nos quer fazer com um partner fijo, e para agora formar um time chiquito,
kuta bini Holanda, anto a nos mes ke bai zorgsi eura pe resti kona. Nos mes ke bai zorg pe aparato na necessario, pe ukanan necessario, i personal necessario ku mes te cuide pacient prome durante i después de operacion. Anto lo ke nos lo fly in principio, dus lo ke lo bini Holanda eura, ta solamente un kern, un anestesiolog special, porta un verpleegkundige special, i cardiochirurg special. Voor de rest, nos mes lo mister crea e capacidad pa asina hasitur con aquí na Aruba mes. Y en otra noticia, minister Otmar Oduber encargado el sector primario a tomar nota con el quitamiento de terreno de Kunukeronan. Minister Oduber asinta caba que minister concerní pa si na llega de un arreglo of pa nan busca pasar más vía Santa Rosa que en Turta e Kunukeronan. Es verdad que nos toma nota que departamento de DEP está bastante activo a nivel terreno aquí y me ha conversado aquí también con el colega Sivenger y ha mostrado también a nivel preocupación con la BIBA, seguro, se camina, se camina en el ministerio. Por eso, el trabajo que ahora ha sido durante los últimos 5 años y medio aquí, para ir para 6 años, acaba para crear entusiasmo un día más en el sector aquí. Y me quiere estar visto para la comunidad en su totalidad. Mas o primeiro ministro, o senhor Eman, também está visitando o Hopi Kunukuron aqui na Naruba. E o Hopi Bia está comentando também com entusiasmo. E está constatando também o trabalho que está fazendo e que está mirando que tem um progresso grande de terreno aqui. Esse é o motivo também que, na várias ocasiões, me notificou meu colega, mirando que continuamente nos atende por 10 anos, em verdade, geração anterior que estava em terreno. Terreno na tempo é verdade, estou agora donado também na quantidade na grande, enviava até 2 bandas, 3 bandas, que eu estou pegando de 10, 20, 30 milímetros quadrados, que estou agora donado em tempo, e eu estou pegando boa coisa de mais ou menos 60 para portar 100 anos passar, que essa aqui não estou agora donado, que passa de geração para geração, mas o portar, em verdade, tem de não água, que não estou agora usar dessa totalidade, para o que trata a agricultura, mas tem outro não. Così ti inviata ora usa in parte, parte di famiglia ti usa, però non sta constatando che in realtà DEP ti inviata attua e lo che non sta lamentata è che sa che ti tomo lugar sin e consejo nan di Departamento di Santa Rosa, di LVV. Tanto un commissione, non sta palabra del consejo di Minister, che non si tiene un commissione che ti tra conjunto, che ti visita il lugar qui, perciò che ti passa da metà, come si realizza. Que tem a segura que nós temos durante os últimos 3 anos aqui, hope da agricultor que a limitar na cosecha, a limitar na produção, para essa nota quita, que o interesse está queda e que naturalmente nós estamos fomentar e está um de manejo no principal de governo de Aruba. Nós invertir hope em Santa Rosa, nós invertir hope em tecnologia, em equipo, em gente que está operar e trabalhar aqui dentro, que é nosso verwacht. Que naturalmente DEP, como departamento encargado, está fazendo seu trabalho, mas está aqui sempre, naturalmente, nos espera, está tomando lugar também, que não é que em verdade, que conhece a quantidade de agricultores, porque nós temos inscrito na Santa Rosa, e que sabe também, e por constatar que está a necessidade que tem de terreno, de produção, de quantidade de água, etc., etc., que está agora usando dois grupos aqui. Segundo membro do management team de DEP, DEP está fazendo seu trabalho de maneira mestrada, segundo o manejo do ministro Sivenger. Se DEP toma nota que grande parte do terreno que não está agora usado para a agricultura off-cria, não está dando outra gente para não se fazer uso de DEP para planta off-cria bestia. Tem diferentes coisas para a vivenda, tem a área que caminha com o europeu para permitir a vivenda, tem terreno de hur que não está agora usado. Esse é fora de ano 2010, 2011. Depois de controle, esse é o acordo que está. Nós vamos para fora, verificar que não está em uso, verificar o status, se o juro está em pagar ou não, etc. E se não está em pagar, se não está em uso e se o terreno está descuidado, nós estamos trazendo, nós estamos telefonando ao ministro, nós estamos avisando ao ministro para trazer para usar para a vivenda. De parte do ministro de primeiro setor, setor primário, plantação está agora estimulada. E isso está, que tem terreno na rua, hope grande, tem mão de gente, não? E no momento que não pedi para verlen, o terreno está grande, e não está em uso, ou não está em uso completo, não está off, que está um pedido fora de gelo, ou não está
trek is in ang tambe in i otorgan ang nahin ng kusi ta willing i kapas pa pa planta i hasi uso di gel. Esa ita ya ita kon beleit ita ne momento kung hindi pa kikolo boting un terreno dengbo bezet pa plantasyon of pa kria di bestia anto nosta konstata ku potreat nosta bairi pa terreno ku enoto den uso nosta pidi advis na Santa Rosa tambe inang tambe te indika nos tim biaha ku pa hopi tempo un terreno no awardo usa yori no tim motivo pa lage den hyur cerca ihende ei lo que si tabai pasa nosta seta despues di vacancia ora ke nosta bai pake op ku mese bing manejo novo mese adaptai manejo di terreno nang di hyur pa sobra ku eta obvio kuting hende kuting terreno di huur pa ander verhuren mientras que sei no mag un hende ting terreno i nanta lag un otro hende planta riba je nanta cobra e hende kuta planta ando hasi nada eseita uno i tin terreno nan huur camino ku costa ilegal ta pase riba je terreno nan kuta wardo do nada en huur pa plantacion i pa cria bestia bota llega bota haya garashi plantari banang bota haya auto kerkhof riba nan bota haya cobamenti santo riba nan e con eta hon inaceptable bota haya pa planta of pa cria bestia that's it. E a petición de tures nan interesada para traer una película y participar en el Aruba Short Film Festival nos tiene buena noticia. Mirando que temporada de vacancia por apone con algún gente no lo queda claro tiempo con una película, la organización ha decidido dejar la fecha de inscripción con un semana más, pues ahora vamos a entregar la película durante el primer semana de agosto ainda. Bom, a ideia vinha de boa vista de ano passado, tempo que nós participamos em um short film produção então, de Atelier 89, com um par de semanas depois nós decidimos que nós vinha e trazer aqui na Aruba um short film festival novo para dar uma turma a produzir short film e tempo aí, com uma workshop então, na Atelier. Para portar uma noite de gala para apresentar na produção riba pantalla grande. Antes de começar ano passado, em setembro também, e essa que estava em casa de cultura, riba pantalla grande. Me tenho visto que o Film Festival aqui não está para estimular tanto jovem como adulto para produzir mais movie, mais película, né? Como que via película vou poder trazer bastante informação e também educar povo. Essa é a ideia que eu estou de Short Film Festival aqui. Tá assim, né, que o ano aqui nós temos duas categorias, comparado com o ano passado. O ano passado nós temos a categoria somente turente para participar, jovem e adulto, contra outro, mas nós temos recebido assim, né, que anmeldingen, dos gente não estava bem cerca nós com vários filmes, produções e mais. Agora nós decidimos partir em dois. Nós temos a categoria adulto e também a categoria juventude. Normalmente nós põe a cabo de encorante com o que está trabalhando até fim de julho, desde 31 de julho, então, sim. Mas alguma petição aderente cerca de nós, quando eu vi isso, está bastante popular. Pero no está en temporada de vacancia también. Entonces, alguna persona ha pedido si no por haya un tiki más tiempo para no por entregar el snog. Entonces, ahora no se piensa que no está extendiendo para un semana más. Esto viene ahora el semana de 7 de agosto. Me invita al pueblo total para acudir día tanto de semana de 2 para 5 de septiembre, camina con nos film festival de Baitumaluga, nos short film festival de Baitumaluga aquí en Aruba. Año pasado, de 2 semanas nos logra vender casa de cultura full, sin promotion, sin nada, dice el film mes a vender acaba. Y año aquí me te quiere dar tanto promotion, tanto interés que tiene, me te quiere nos te vai te sold out 3-4 días en aquí. Mita positivo. Vos na turta invita. Tipo que vai vacância tranquilo, sabendo que bom mascota estimada que dá bom atrás. De na seção de cuido de bestia se man aqui, nos trata ponto nan com bom mester ten na conta com nan, na momento que bota bai de exterior e te laga bom mascota estimada atrás.
nos tienen dos opciones eigenlijk en general. Uno está de laga bo mascota de un hotel, un pet hotel. Nos tienen actualmente un hotel echt oficial na Aruba, kuta Midland, kuta mi por recomendar seguro, pero no tienen hopi lugar, dus mis están a tiempo para hacer reservación. Y otro está con eigenlijk tour veterinario también tiene un cierto servicio con por ayuda con ese. Ahora voy llama puntra información. O aquí con instancia of elugata puntra di bo mascota. Por ejemplo, nante requerir que bo mister tin vacuna kuta válido. Nante requerir que tin producto nan kuta war usa contra di carpata, purga, bici, bici di corazón. Pa kiko esa que te importante, paso esa que te donavo un sentisi otro mascota nan kubin bici tai hotel, ku lo bai keda ku bo mascota, ta bai ta limpi. Si ta un mascota kuta tin mister cierto medicamento nan un mascota hobi delicado, porta ta mio pa la gele na un pet hotel, bijvoorbeeld zeker un veterinario, preferibilmente un veterinario que e conosce, que tiene su history, dus tur su files, que sa exactamente kiko ter su necesidades nan medico. Si eta un paciente, like nos bise, un mascota un tiki bieo, un mascota hobi nervioso, of un mascota hobi delicado, e ore quizás ta mio pa bo la gene a cas. E sa che tamete un bon option, pero a trobe, ma me se preparavo mes, ma me se make sure que tiene un gente que ta costumbraco e cacho, que not un gente extraño, que conoce e cacho, que ta ripara cierto cambio nan den su actuación, of den su apetit, que porta un indicación que algo ta pasa. Hobi biano sta ripara que ora gente nan bai a fo, e mascota que queda atrás. Non ti smacchi come, e ti senti falta di sua famiglia. Tutto è importante per avere una persona in anna che ti cuide, che ti ripara e sacchi. Per non ora avere un ping back, per avere un mascota più flaco, un mascota più malo, dopo il stress che ella soffre, ora non ti avete. Dus ora vogliamo un luogo punto per avere un luogo. Bai inanan, wakun e otro mascota nan takutenan, wak e facilidad, e haulanan, papi ku e hendenan, papi ku e trahadona, e persona ku te bai cuida, e kacho. Pasinia bo hai un gevoel di eluga, bo ta sinti di bia, si bo ta handa ku hende, ku ta stima bestia. Zorg ervoor pa ora abo bai ku vakantie, bo bo passa echt bon, bo bo echt gosa ku bo familia, pero bo sa tame ku e familia ku aketa kas, ku ta bo mascota, tame ta bon cuida. Temporada di vacanze da in full swing e hopi mucha da disfrutare con se un tiki di Aruba mes e Mr. Bisa con differente camp di vacanze a visitare nos planta nacional Tele Aruba pasina sera conosciuto e canal di televisión. Tore mucha nanga encantar con estudio di telenoticia ya con nan pora mira nan mes de sali riba pantalla. Aquí nos pora mira imagen di mucha nang di algún camp con a visitarnos y con te manda saludos pa estar na cas. E recentemente, l'Oficina di City Inspector ha annunciato che si sigue professionalizzando un mes estrenando uniforme nuovo e annunciando il plan per il futuro. Il Bureau di Inspector è nel LG Smith Boulevard, 34, Bud Lex Building, of mi ho conosciuto come Horizonte, altri non conosci. Per qualche informe, qui non è un offcheo, possiamo chiamare, possiamo mailnos, chiamare a 582-9777. Of mandanos na email, email cityinspector@ceternet.aw. Como é que bureau de inspector, me quero pedir um tour de antemano, um danke, para você estar aqui na trobe. Também é outra pessoa na de departamento de ministro Mike de Mesa. E mais tanto na city inspector, que está assim, de explicar na trabalho, maneira na por ribacaia, que o dia de um dia foi, na taia é reto, que o iPhone que está. Tur dia um mais difícil que o outro, pero ei, não está assim também e maioria de não está a lograr. Sim, não, seguro, seguro, não sou para direi e lugar aqui. Danke também ao personal de oficina também, na Nana e Vet, seguro, seguro que também está um grande ajuda também na NAN. Seguro, seguro, nós tur aqui na NAN está formando um time. Com tur são ups and downs, pero nós está formando um time e nós está traja para a comunidade. E meta principal di Bureau di Inspector è per sviluppare attività, per promuovere un clima di vita sano,
saludable y limpio del distrito y el barrio de Ruba. Ah, ven a estar luciendo con un uniforme nuevo. Y el uniforme nuevo no solamente está para estar vestido bonito, pero también ahora estar en la calle, no puede reflejar lo que el departamento está pidiendo. El departamento de Manitura de Sá tiene que ver con el medio ambiente, tiene el manejo de ministro de mesa, está stress hoping con los ministerios. Tiene cuenta con los medio ambiente, los meses trabajadores de los medio ambiente, pues el medio ambiente tiene que ver con nuestra salud de cada día. Y en el caso aquí, se tiene espectro, ¿no? Tiene un rol muy importante de nuestra comunidad, camina nada de uno, puede visa prácticamente todo el día de uno atacar el problema de suciedad en nuestro país. Y ahora nos pasa para una sección de noticias internacional. Presidente di America Barack Obama ha assi cu fecha di 17 di julio 2005 sicuramente lo queda ricordato in storia. E non è un logro grande, però per me viaja in storia un presidente di America ha assi visita in un prigione americano. These are young people who made mistakes that aren't that different than the mistakes I made and the mistakes that a lot of you guys made. The difference is they did not have the kinds of support structures, the second chances, the resources that would allow them to survive those mistakes. What is normal is young people making mistakes. Situación financiera de Grecia está mostrando que lo va a mejorar. Arriba ya luna próximo, banco no lo abre una puerta back. Y se ya queda confirmado por el gobierno del país. With Prime Minister Tsipras in Athens, de facto having a different coalition, and with the progress towards a deal, we should see the Greek economy starting to normalize at the end of this quarter, 4, 5, 6 weeks after the banks have reopened. Telenoticia, Amita Marquantoni Pablo. Buenas noches, televidente, en Deporte de Acción, Tarangasale, UO. Y es aquí está posible, danken a Loto, el Lotería Yeruba. Rough Riders, un team de BMX Cross, que tiene basta historia, pero no tiene mestre de ayuda para si no sigue ofrecernos mucho una opción para practicar el deporte de Bike Cross. Well, não sei um pista, não sou curbando de direito, não sei basta já para banco de ano 2011, nós começamos a trazer o J-back para poder ouvir se nós poderíamos pôr em uma condição que muita não percorre. O qual nos falta, vamos ver um lag basta bom de santo, back de J-back, santo limpo e também com bocna, nós desejamos ser de asfaltar ou pôr pavers para poder um pista com nós passe competência de J-back. E nós temos gate mesmo também, que o nosso barro trabalha agora de uma condição que é muito longa também, para vamos sair do gate para correr a riba pista. Atualmente nós estamos três viagens para a semana riba pista aqui, de mesma condição que está atualmente, e nós estamos treinando 2 viagens também na Yaburibari. Atualmente sim, nós temos muito longa com a progressão bastante, usando a pista aqui mesmo e, já, e correndo uma missa em outra pista também que tem. Nós sacamos a rifa, nós vendemos uma rifa que é de 5 florins para a teca, que saída para nós poder lograr a fundo para trazer a riba pista. Nós acercamos o governo também, de qual permitimos que não purva de ajuda a nós também a pista. E se não, nós precisamos atualmente para ver se nós podemos ajudar a fundo para a pista. Ah, e depois passa a ser com as pessoas mesmo, nós temos a riba de aluna aqui na Anan e já ransom com o governo, seguro a riba pista aqui na mesa tarde. De 5 ore in meno per avere un 6 ore in meno. O non può cercare qualcuno di noi che è membro del team, o non può chiamare a 592-1657 e ora non può venire a rifare ora. La pista è abbastanza facile per arrivare. Se vuoi camminare per il supermercato S-Show, vuoi drenare bene a nord, poi dai un cruzato un po' più in banda, vuoi un cammino di terra, vuoi arrivare nella pista ora. Liga Menor di Baseball a Rubano è in sua finale. Di sua grande pretemporada, non stava presente per conversare con coach e manager del team di Hurricanes, che è campione,
e também com o presidente Gregory Chirino. O campeonato acá não é bom. Nós vamos ver acaba um semana para mim, mas nós aqui um tiquilado com o campeonato, mas acá não é bom. Nós temos um time que bom, a boa que tem final acaba e acaba. Não, vai bom, já me reconheço que tem algum que acaba e de campeonato, mas o campeonato acá não é bom. Vou lá com assim na Bespa, na Iega e ponto na Economia Iega. Bom, nós está a começar com o G5 time de cada categoria e já na final nós queda com o G3 time de cada categoria. Bom, a Lacana é bom, essa aqui é a gente tem preparação para esse 1 de agosto, com o campeonato grande mês de nós, que é a Lacana é bom, um pouquinho de ser. Para agosto, agora nós começamos a lutar esse mais grande que nós temos. Nos campeonatos de começo, nós estamos jogando bom beisebol, nós estamos dia na FEL, eu tenho um tremendo coach, que é um time de coach, que é nós estamos como um time, é maior, não. Minha porque a maior na hobby responsável com a 13 na Yunan Fel, então esse aí está pone com a AWE, nós está campeão. É maior na minha agradecida mais hobby mês, de coração, nós como coach, nós agradecida hobby para pone confiança de nós como coach, como manager de Hurricanes. Seguro, tem um par de luna que estava preparando desde o começo do campeonato. Nós treinamos tudo a março, tudo a webs, 2 horas. E para nós, o que vai para mim é sempre de disciplina. Deus. Se você vai muito na Riva Feld, na nota com o Wega, sempre com disciplina para mim. E nós treinamos roupa duro. E aí eu vou lá que fruto de sei o que passa e com o Wega acaba. Temporada nova de começar na agosto. Você vai diminuir um par de muito. Também, na Wega livremente na Feld e Savaneta, nós treinamos tudo a março, tudo a Wips, de 5 para 7. Deus chega, não sei nada. Também nós vamos conversar com o manager de Marlins, que queda como subcampeão de torneio de pré-temporada aqui de Liga Menor de Beisebol. Camelo Ximena está tremendo. Até o final, sim, nós sabemos que cai, basta bom de outro. E quero usar o time com a Wokirang. Esse é base positivo, não vai bom. Mas tem o último que não se tem algo de 2 dias que eu traio, não quero bater mais. Não sei o que a pressão vira muito alta para nós. Preparando para o Santo Domingo, outro semana, como são daqui a seguir? Esse aí está bom, Ribosquero. O custo mostra bom, não? Se não se cuidar, 12 de foguete, mas o acompanho está bem, mas em princípio está bom. O filiador não está bom, primeira base, segunda base. Bem selecionado, está completo. O time tudo muito para bom em cambiar de posto de costa, não? Correto, sim. O Grand Pan-Americano está continuando aí na Toronto, Canadá. E nos tem um reportagem de como vai com os muchanãs de Beach Volleyball. Sim, yeah, tem um dia que eu bem bom. Eu estava com a AWE, mas eu estava com a IEGA. Finalmente, eu estou com um bom time. Eu estou aqui com mais game situations para nós para o treino. E a AWE está com a better street ball business. Eu estou com a luta com a as 3 fotos, 4 fotos e outro, pelo torre por jump back. E fighting spirit tape, just game situations, nós estamos em danger. Eu vim na Pan-Americana de um nível mais alto, mas como vai vir, você cai de um loading também, não muito favorável com o Brasil, México, com Venezuela, com já 3 equipes, hobby bom, meio top 10 do mundo. Mas eu estou sendo mesmo na luta, mas o que você não me está ganhando com você falta? E a minha é nossa técnica, a roupa delante. Eu sou parte de Wega, trago a ponto e não se leca ainda a roupa. Basta. E a minha é que eu saio de chance massa for para ter um time mais nível, seguro que eu faço o meu papel. E a minha é com técnica, a roupa delante mesmo. Se você vai de Wega, você vai trocar a visão técnica para delante. Já. Mas o que você vai trocar menos bom? Trago a ponto. Timbia, nossa ringue balde em Renzo Magnan. Há um bloco para 2 beats e outro. Um tique mais sabi.
Nós somos hobby bruto, hobby maneira obiano bruto, que nós que ganhar com tudo, nossa liberdade de pensar, só volta a mover pensamento, mas você pensa hobby, era só mais habita ganhar. Nosso atleta Jordi Crowthers também está competindo no andamento aí na Toronto, Canadá, e nos colegas Silver e Noel a conversar com ele. Aí era de Shane Free, me alogra lá no meu tempo de mambar meu tempo mais com um segundo, no qual está hobby grande de andamento, especialmente no nível que me está aqui. Dus esse põe meu hobby contento, então me logra classificar para a final B na 15 lugar. O Aymainta, minha carreira nova, a minha plana, mega final B torto, me tinha um de duas chances à noite, mas meu tempo está também um metà segundo de que me meu tempo tanto. À noite me lo quer, barre, me sinto com me lo por barre ainda. O que você sente com a barre menos jovem? De como ele vai assim? Você. Ah, mas sabe, me tá sentindo bom, me tá sentindo com força, me tá sentindo calma, me nenhum dado momento de minha mente ou minha sinto de minha culpa com algo lá vai mal. Antes de carreira da mês, minha sinto mané, me aduna mané turco, mas turcos correto, pero é diz na fim é tempo notado que me estera tanto, me quer ao noite com meu coach de merca e lá na minha um par de tips, então se me apply esse aí, me quer ao noite e lá vai me rotar. Já vieram para ter Shanks Holslach? Que bom mesmo espero de aqui? Shanks Holslach lá vai, hope, mas me rotar, well, me espera. Passou, de último três lunas não com minha tal de training para isso aqui. Minha tal de training especificamente para Holslach e de distância na mais corta. Então, se Shanks Holslach lá vai, hope mas mi ho bolokere a mi lo kere anto mi ta excited per se masku turo tre evento kinang au ku se tambe después de shing school slag tambe mi lo hasi 50 free paso ya yeah, se tambe mi gusta hasi anto per se mi nota kere mi lo halu final B pero mi lo gusta hasi un tempo bon ne se tambe des mi tin dos evento ja biarna pa ku mi gusta hope ku lo bai bon. Actualmente, una delegación de ajedrez está en la hermana isla Corsou, para participar de un torneo llamado Curaçao Chess Challenge. Es un adorno de José Pesquera, Quentin Van der Seil, Mónica Bremo, Sebastián Torres y Tamara Sacastegui, mientras que el jefe de delegación está Maurits Dijkhoff. Deporte de Acción está deseando un tour clase de éxito allá en Corsou. Es aquí también el tour para hoy noche del Deporte de Acción y nos topa back de alumnos que yo sigue. Agora vai pouco a pouco, tem a fim de semana aqui. E vou pedir aí. Danke, Andrew. Televidente que está aqui também. Nos agradecemos para a sintonia de hoje noite. Por mim que nos vai, Andrew, tem um resultado ainda para tudo para nós? Correto. Tem futebol, RCA, Aruba Bank, NCLR, que logra titular campeão de UGS 4. Aí é na Miami, tem Miami okay. Cup. Seguro para bien el team de RCA, el team de Solito. Fantástico, hobby bon. Nos quiero desear un feliz fin de semana. Va poco a poco, ya sabrá nuestras noticias, ya domingo también. Correcto, Ivo. Paso un feliz anoche televidente, mas ya danke para vos atención. Te chelo. Te chelo.